E aí, pessoal, tudo certo? Bom, então hoje eu vou mostrar como que eu mandei para o conserto a minha máquina de lavar da Midea, e porque ela estava fazendo muito barulho, muito na hora de centrifugar, até na hora de enxaguar algumas vezes assim que ela rodava, né? Tava fazendo barulho. Então isso não é normal, pessoal. Isso não é normal. E ela tem garantia, tem que dar uma olhada quanto tempo tá da sua garantia. A minha já tava com. Já tinha passado de um ano, mas ela tem a garantia maior. Não sei se é 5 anos, não sei. E se a sua tiver na garantia, é facinho de arrumar ela pela garantia. É só você entrar no Reclame Aqui, procurar aqui no meu aqui. Daí já tem as minhas reclamações, mas o certo é você fazer a sua reclamação. Daí aqui você coloca uma ideia, né? Aqui é simples. E daí você escreve o seu relato, tal coisa. Vou mostrar o meu relato. Escrevi. Volto aqui. Minhas reclamações. É... Aqui da minha ideia. Aqui. Eu escrevi desse jeito aqui, ó. Se você quiser ler aí, pode ler. E daí eles responderam. Eu mandei dia 23. Eles responderam dia 25. 2 dias depois, eles responderam muito rápido. Bom, se vocês quiserem ler, né? Pode ler. Aqui que vocês vão. É aqui que vai ter que acontecer para acontecer a visita, né? Ela já está respondendo para fazer a visita, porque deu certo. E aqui é a minha avaliação aqui. Eu mandei dia 23, eles responderam dia 25. Se eu não me engano, eles foram. Não sei se é dia 30 ou dia 5, uma coisa assim. Sei que demorou uns 10 dias para arrumar. Mas depois que eles arrumaram, eles trocaram tudo, trocaram até o filtro lá, colocaram um filtro novo, aquele filtro de dentro lá. Nossa, melhorou demais a máquina. Não, sumiu o problema da máquina. Até que a minha nota aqui, voltaria a fazer negócio, sim, nota do atendimento 10. Foi muito bom o atendimento deles. E é muito simples de você mandar para a garantia. Eles são muito atenciosos, o pessoal da Midea. E é isso aí. Se você estiver passando por esse problema aí, por esses barulhos da máquina da Midea, é só mandar lá. Eles ajeitam para você.